my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride, that's where I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, till it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the road to end. As my head com vocês. Como vocês viram aí, gente, já comecei aí o vídeo nessa produção, né? E vou levar vocês aqui na minha tarde e tudo que eu vou estar fazendo por aqui, gente, vou compartilhar aí pra vocês. Vou lavar meu banheiro, gente, que tá só o pozinho da raviola, né? E tudo que eu vou estar fazendo por aqui, vou aí compartilhar. Não vou dizer detalhadamente o que eu vou estar fazendo, mas o que eu colocar aqui na minha tarde, gente, eu vou estar falando. Tô falando alto porque tem som na rua, gente, zoada de som na rua. E daí eu tô tentando deixar essa introdução aqui, né? Então eu espero demais que vocês gostem. Se gostar, deixa o gostei pra me ajudar. Se é novo por aqui, não vai embora sem se inscrever. Eu já faço aí o convite para você vir fazer parte da família Cantinho da Célia. Ativar o sininho das notificações para vocês não perderem nada por aqui. E é isso, meus amores. Um super beijo e bora aí para o nosso vídeo. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened. Outro dia por aqui, gente, e agora, como eu falei pra vocês, eu vou limpar, vou lavar aqui o banheiro, né, e vou tirar ali, ó, as coisas que tá ali em cima naquela prateleira de vidro, que tá bem sujinha, e daí eu vou tirar aquela prateleira pra lavar e lavar as paredes. Vou lavar as paredes, vou passar aqui, né, a vassoura. Porque é mais rápido. Pra lá eu vou passar por conta do fio da energia. Banheiro, gente, vocês não tem noção não, viu? Tá muito cheiroso.
Como vocês viram, lavei as paredes, né? Lavei todas as paredes. E tá assim, ó. Gente, delícia. Ó, que sensação de paz, viu? Quando tá assim o banheiro, menina. É muito bom, tá muito cheirosinho. Eu coloquei o meu desinfetante aqui, porque fica melhor de peguei o detergente, aí eu coloquei aqui nesse recipiente para lavar as mãos, ó. Coloquei aqui, né? Aí coloquei aqui em cima da pia. E o detergente de banheiro, que é o que eu tenho ali em cima, que é o Veja, aí eu coloquei aqui porque fica melhor, né? Porque tem esse cozinho aqui. E aí tem como você dosar a quantidade que vai colocar. Daí tá tudo bem cheirosinho, bem limpinho. Vou compartilhar aqui pra vocês aqui como foi que ficou meu banheiro. Não compartilhei muito detalhado, gente. Até porque vocês sabem, né? Tava lavando as paredes, lavei o chão e tudo, limpei direitinho. E pra não ficar assim tão, né? Mas aí vocês viram que eu lavei. Não compartilhei lavando ali onde eu boto shampoo, mas lavei também. Mas vou mostrar que tá limpinho e tudo mais, né? E é isso, amores. Ali, gente, ó. Não compartilhei, mas lavei, ó. Lavei, coloquei o shampoo. Ali em cima eu já organizei, ó. Lavei tudo, ficou tudo limpinho, ó. Ó, ficou assim. Ali, ó, eu. Coraçãozinho pra vocês. Aí lavei. Aqui ainda vou colocar as coisas, né? Mas tá tudo limpinho. Na farmacinha, aqui. Coloquei essas coisas aqui de produto de rosto, higiene pessoal, né? E aqui o detergente para lavar as mãos. E aqui, ó. E também aqui, gente, ó. Vou colocar agora aqui, passar aqui esse Glade, né? Lavanda. Apesar que eu lavei sem água sanitária, mas ficou tudo limpinho, ó. E a zoada ali da Maquita, mas vamos lá, né, gente? Vai dar certo. Aqui tá tudo limpinho, ó. Ó, ali eu deixo cheio porque às vezes falta água, gente. Então, se falta água, tem água ali pra dar descarga no banheiro. Aqui, ó, tá limpinho. E tá assim, gente, tudo cheirosinho e tudo limpinho, né? Aqui, ó. Ô, benção, ó o cheiro, minha gente.
dia por aqui, gente. Acaba que eu organizei lá a sala e daí nem apareci mais por cá, né? Mas hoje vou retomar aqui esse vlog aqui. Não sei se eu vou conseguir falar muito, mas eu vou tentar compartilhar. Tem aí algumas coisas durante o dia para me fazer, né? Tem duas receitinhas, não sei como é que eu vou fazer, gente. Tô com vontade de gravar a receita pequena lá pro Insta, né? E para aqui também. Mas eu vou ver se eu compartilho um pouco para vocês nesse vídeo ou não. Mas se vocês não verem aqui nesse vídeo, vocês vão ver nos outros vídeos, né, gente? E é isso, meus amores. Vamos lá, né? Porque é muita coisa para fazer. Muita, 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 muita mesmo. Dois ovos, 160 ml de água, 80 ml de óleo, 1 colher bem cheia de margarina ou manteiga, 3 colheres de açúcar. E agora vamos bater esses ingredientes aqui. Depois eu vou estar adicionando 1 colher de sal, 30 gramas de fermento biológico seco, que é o de pão, e 1 quilo de farinha de trigo. E vai ser também, gente, 1 cenoura grande. Colocar aqui a cenoura, bater, né? Com esses ingredientes aqui, e depois a gente vamos estar trabalhando aí essa massa desse pão de cenoura. Gente, você pode substituir cenoura por beterraba, os legumes que você gostar mais, batata e tudo mais, entendeu? Eu vou estar fazendo hoje de cenoura. I'm getting chills when they tell me you're not yourself. Trying to move, but it's hard, I'm out of breath. Oh, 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 oh. Nothing belongs to you in life. Oh, the picture of you cuts like a knife. Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles, circle our fools. Whatever we will means got nothing to prove. But in the dark, I'm starting to. Whatever they call us, whatever they'll do, we're running together, I'll be here for you. Whatever we will means we find something new. Meus amores, passando por aqui para finalizar esse vídeo aí para liberar para vocês. Tava aqui editando, né? E vi que não fiz o final do vídeo. E daí vim finalizar, né? Espero demais que vocês tenham gostado. E espero também que vocês tenham gostado de eu ter compartilhado aí a receita do pão de cenoura, gente. Que por sinal ficou uma delícia, maravilhoso. Se você quiser fazer, reproduzir essa receitinha, dá super certo, certo? E você pode aí, como eu falei aí no vídeo, tá substituindo por outros legumes que vocês gostam, tipo beterraba, né? Fica um pão colorido, muito bonito. E aí é uma forma de vocês introduzir aí legumes aí na alimentação do filho de cada um de vocês, né? Então espero demais que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o gostei pra me ajudar. Se é novo por aqui,
Já faça aí o convite para você vir fazer parte da família Cantinho da Célia. Ativa aí o sininho das notificações para vocês não perderem nada. E falou, já são, meus amores. Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo.